I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. Oiê, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Antes de começar, já vai deixando aquele joinha aqui para fortalecer nosso trabalho. No vídeo de hoje, iremos falar da transformação de Samantha Skunk, uma atleta americana altamente conhecida no universo do fitness, com um shape impecável construído ao longo dos anos de sua jornada. Ela tem um físico bem esculpido, com pernas torneadas, barriguinha chapada e uma cinturinha fina que realmente impressiona muitas pessoas que acompanham esse meio fitness. Não é à toa que ela se tornou uma das maiores referências quando se fala em Musa Fitness, que seguem um caminho com um estilo de vida saudável e equilibrado, sempre em busca em manter a boa forma que batalhou para alcançar. Samantha é modelo fitness e treinadora, e tem uma paixão pelo fitness desde mais jovem, quando o incentivo veio de seu pai, que também era levantador de pesas. E ao se dedicar com treinos fortes na academia, ela passou a ter grandes resultados em seu corpo, com um ganho de massa muscular incrível. Ela trabalhou duro para chegar aonde chegou e passava mais de 2 horas na academia todos os dias, se dedicando em alcançar o objetivo físico que ela queria naquele momento. Em 2014, Samantha decidiu se tornar uma atleta IFBB e se classificou em inúmeras competições do fisiculturismo, sendo cada vez mais reconhecida ao redor do mundo. E com suas postagens nas redes sociais, ela ganhou atenção no Instagram, fazendo sua reputação disparar. E hoje, conta com mais de 480 mil seguidores. Mas e aí? Eu quero saber o que acharam da transformação física de Samantha. Deixa aqui nos comentários e já aproveita para se inscrever no canal se ainda não é inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo.